Voltamos, finalmente! Depois de um longo e tenebroso inverno, estamos aqui de volta com nossos conteúdos pelo YouTube. Sobrevivemos ao fim de semestre, nem acredito nisso. Eu tô quase. E estamos de volta aqui com todo o nosso tempo pra vocês. No vídeo de hoje, a gente vai contar pra vocês 15 fatos engraçados, esquisitos, um pouco curiosos. 5 sobre cada uma, bora lá? E a intenção desse vídeo é fazer uma coisa diferente. A gente vai falar 5 coisas isoladas de cada uma e não coisas nossas como um todo. Fato número 1. Quando a gente era criança, a gente tinha uma banda junto com uma prima nossa, que é a Duda. E essa banda... A Banda Gloss. Banda Gloss. Ela já teve vários nomes. Já foi As Gatinhas, Rockin' Soul. Mas desde criancinha mesmo, tipo... Eu lembro do aniversário de, sei lá, 9 anos, 8 anos... E a gente fazendo show no aniversário. Essa banda a gente levava muito a sério. Muito a sério. E, inclusive, a gente postou até uns vídeos no YouTube. Que não adianta procurar, eles não estão mais lá. Eles foram retirados. E a gente levava muito a sério essa banda. E eu tive algumas crises com medo de ser famosa. E falava assim, gente, mas e se a gente ficar conhecida? A nossa vida vai mudar completamente. E não sei o quê. E aí eu saía da banda. Aí minha mãe e meu pai me obrigavam a voltar pra banda. Porque a gente tava brigando, né? Eles só queriam que acabasse... Não, a Mariana vai estar na banda. Vai estar na banda, sim. Sabia que a gente não ia ficar famosa, né? Aí eu saía da banda de novo. Aí eu voltava pra banda. Aí chegou uma época também que a gente era um pouco mais velha. Que eu já ficava com um pouco de vergonha, assim. Eu não achava que a banda... Era tudo aquilo, sabe? E aí eu saía, mas aí eu ficava... Não queria ser excluída e queria... Ela viu a realidade antes de nós. Enfim, foi um período muito conturbado. Eu era aquela integrante da banda que polêmica. Saía antes. O meu fato número 1, que alguns já sabem porque eu contei lá no Instagram, é que eu sou líder de torcida. Na verdade, agora a gente tá meio parado por conta da pandemia, mas eu faço parte da Volupta, que é um time da psicologia da UFO. E a gente já participou de vários campeonatos. Eu, inclusive, já ganhei uma medalha de segundo lugar no campeonato da UFO e de terceiro lugar em um bestante do campeonato mineiro. Oh. E já participou Nível 1 do internacional. Já participei de um campeonato internacional. Então, assim, o pessoal geralmente acha que é mais pra um hobby, mas não, a gente leva muito a sério. A gente treina 3 vezes na semana ou ainda mais. E não é pra animar jogo, é um esporte. Isso, é um esporte mesmo. Antes eu era a base... Que é aquelas que ficam embaixo, né, segurando a flyer, que fica lá em cima. E aí, antes de parar tudo por conta da pandemia, eu fui mudada pra flyer, que é aquela que fica lá em cima. Eu não pude treinar tanto como flyer, porque, infelizmente, parou tudo. O meu primeiro fato é que eu já participei de cirurgias de castração de bode e remoção de tártaro em cachorros lá na Dinamarca. Isso mesmo, gente. Tinha um homem... Eu fiz intercâmbio pelo Rotary, né? E tinha um homem que era parte do Rotary lá, que me recebeu na Dinamarca, ele era veterinário. Daí ele me ofereceu pra fazer um dia de acompanhamento com ele na clínica, né, dele. E daí eu participei dessa cirurgia de castração de bode e remoção de tártaro em cachorro. Daí quem pode falar que participou de uma cirurgia de castração de bode na Dinamarca? Pouquíssimas pessoas, com certeza. O meu fato número 2... É que eu já estive presente no público do MTV Miau. Uau! Gente, foi muito, muito, muito legal. Eu fui convidada, na verdade não podia comprar convite, era só pra convidados. E eu fui convidada porque uma amiga minha era muito amiga do pessoal do Fit Dance. E aí ela sabia que eu era youtuber e que eu me interessaria super em estar lá, que seria uma coisa muito interessante. E gente, foi incrível! Tiveram... muitos shows legais, a apresentação foi legal, os prêmios foram incríveis, nossa, foi um evento, assim, sensacional. Teve show do Alok, tava lá a Luísa Sonza, o Felipe Neto, o Whindersson, o Alok, eu já falei o Alok, né? Já. A Jojo Todinho, nossa, gente, muita, muita, muita gente mesmo, agora eu nem lembro, assim, mas eu vi tanto famoso, assim, que eu nunca tinha visto na minha vida num lugar só, foi bizarro. O meu segundo fato, na verdade, é uma memória que eu tenho, que eu lembrei agora, de uma vez que a gente... Quando a gente tinha espanhol na escola, a gente teve uma prova, e nessas provas, os professores costumavam perguntar coisas de vocabulário. Então, eles deixavam a palavra em espanhol na frente. Ou uma expressão, né, normalmente. Expressões, falsos cognatos.
E a gente tinha que colocar a tradução na frente. E eu lembro que teve uma palavra que eu não lembrava por nada o que que era. E eu tinha estudado, aí eu resolvi fazer aquela perguntinha amiga pra Mari. Pra Carol. Pra Carol. Carol, ela, oi. Aí eu, o que é a palavra 3? Aí ela falou, um pouco, que era um pouco. E eu, ótima na leitura labial que sou, entendi um bolo. Aí eu coloquei na minha prova, um bolo, já não tinha nada a ver, né? Aí um amigo meu resolveu fazer pra mim a perguntinha amiga. O que era a palavra número 3? E aí eu falei pra ele com toda a certeza do mundo. Um bolo, pode colocar aí que é um bolo. Então ficamos eu e esse amigo, escrito um bolo numa palavra que não tinha nada a ver. E o professor com certeza sacou a gente. E claro que deu errado, né? Não precisa nem dizer. Agora o meu faz o número 3. Acho que vocês vão achar muito engraçado. Eu nunca tinha percebido quão estranho era até o dia que eu contei pras minhas irmãs e elas falaram que era muito engraçado. É o primeiro presente que eu ganhei do Fábio quando a gente ficava. Ele me deu uma jarra. É porque eu não tinha jarra em casa. Eu tinha mudado pra Dourados há pouco tempo e não tinha levado ainda. E ele ia de vez em quando na minha casa e tal. E daí a gente ia fazer suco e não tinha jarra. Daí um dia, de repente... Foi um jeito educado de reclamar. Um dia, de repente, ele apareceu com uma jarra pink, linda pra mim. Na época eu achei normal, daí contei pras minhas irmãs, gente, o Fábio me deu uma jarra, a gente nem namorava ainda. Aí elas ficaram assim, oi? Você percebe presente? Que você ficou adulto quando você começa a gostar desse tipo de presente. Sim, vasilha, gente, eu amei jarra. A jarra. Uma jarra topíssima. Meu fato número 3. Durante o intercâmbio, eu trabalhei muito pra poder juntar dinheiro pra fazer a viagem, né, do fim do ano. E eu trabalhei de muitas coisas muito diferentes. Eu trabalhei numa fazenda de aspargo, eu trabalhava de caixa, eu também pegava os aspargos para os clientes e às vezes eu ficava lá no fundo colocando os aspargos na máquina de embalar a vácuo. Isso eu acho que é uma coisa muito aleatória. E eu já trabalhei lá também entregando jornal, inclusive uma vez eu tomei um tombaço de bicicleta entregando jornal. Nossa, que vergonha, eu tava com meu irmão junto ainda. Você ficou com o joelho roxo, não ficou? A gente é péssima com acho a bicicleta. Mas assim, lá eu andava todo dia, mas era uma coisa assim, tinha que fazer uma curva muito... Nossa, eu tomei um tombaço. Eu trabalhei lavando janelas de casa, trabalhei lavando carros, num frio do capeta. Nossa, gente, eu fiz tanta coisa que eu nem lembro, mas assim, eu acho que essa do aspargo foi a mais aleatória. O meu terceiro fato, que eu acho que alguns talvez até saibam... É que eu escolhi psicologia aos 45 do segundo tempo. Verdade, né? Foi na hora de se inscrever pro vestibular, né? Foi, a gente chegou do intercâmbio, aí a gente tava fazendo o supletivo pra terminar o ensino médio e fazendo cursinho ao mesmo tempo, e chegou a hora de se inscrever pro vestibular e eu simplesmente não sabia o que eu queria fazer. Eu tinha dúvida entre publicidade e propaganda, principalmente, e psicologia. Mas também pensava em relações internacionais, como todo mundo fez intercâmbio, pensa. Mas aí, quando eu pensei em psicologia, eu liguei pra minha madrinha, que ela é psicóloga, e aí ela ficou horas comigo me contando sobre como que era a faculdade de psicologia, como foi o primeiro estágio dela, e me contando tudo. Na hora que eu desliguei, eu falei, putz, é psicologia. Mas poderia ter dado muito errado, porque uma decisão foi, assim, muito de última hora, e deu muito certo. Eu me identifiquei demais, eu me encontrei muito na psicologia. Valeu a pena. Ou se valeu. Uou, se valeu! É pra deixar isso no vídeo? Não. Não? Pode deixar. Vou deixar. Eu acho que deixa. Essa música é muito boa. O meu terceiro fato também é bem engraçado, é que eu sou muito sonâmbula. Nós três somos e diminuiu muito, né, com a idade, conforme a gente foi crescer. Por que você tá rindo? Por que você tá olhando assim? Tô indo normal. Assim, igual eu faço todo vídeo. Achei que eu queria rir. Vai. Nossa, você cuspiu! Tá louca. Será que ela tá mal da cabeça? Eu não vou te olhar. Vai, conta. Conforme a gente foi crescendo mais, a gente foi... Conforme a gente foi crescendo mais, foi diminuindo muito essa história do sonambulismo. Mas a bebidinha sempre dá uma ajudada, né? Então, aconteceram duas ocasiões. Uma foi com o Fábio, quando a gente tinha acabado de começar a namorar, e uma com as minhas amigas nos jogos universitários, que eu bebi um pouco além da conta.
Fui dormir, na hora que eu dormi, eu comecei a falar dinamarquês super alto, assim, no meio de todo mundo. O Fábio ficou super assustado quando foi com ele, e a minha amiga simplesmente acordou o alojamento inteiro pra olhar. Na hora que eu acordei no dia seguinte, tava todo mundo dando risada, eu não tava sabendo por quê. Daí falaram, ah, agora a bonita sabe falar português, né? Daí eu entendi o que eu tinha feito. Um fato muito curioso e muito engraçado que aconteceu comigo uma vez foi quando eu morava lá em São Paulo. Eu fui almoçar com um amigo meu na Liberdade. Pra quem não é de São Paulo, pra quem não sabe, a Liberdade é um bairro de japoneses. Muito legal, muito gostoso pra ir passear. E aí a gente almoçou. Beleza, a hora que a gente saiu do restaurante pra voltar pro metrô, a gente viu uma aglomeração assim na rua. A gente falou assim, meu Deus, o que que tá acontecendo? Saudades, né, de uma aglomeração. Pois é, inclusive saudades. A gente falou, meu Deus, o que que tá acontecendo? Vamos lá ver, né? Já era caminho, gente. Como bons brasileiros que são, foram no foco do negócio pra ver mas o que tava acontecendo. Mas é claro. De como repente, bons fofoqueiros que são. A hora que a gente passa, eu viro pra... Mas não é a Marina Silva? Era a Marina Silva, gente. Era 2018, tava tendo uma... Como é que chama? Comício? Não é passeata. Comício. Tipo uma passeata, com o povo com bandeira, não sei o quê. É pois a gente falou isso. Assim, vamos tirar uma foto com a Marina Silva? A gente foi entrando assim, de se espremendo. Se espremendo no meio da multidão. Conseguimos a foto com a Marina Silva. Gente, isso é muito aleatório. O meu quarto fato, não vai ter nem muito o que falar sobre. Eu coloco as minhas duas pernas atrás da cabeça. É isso, eu coloco as pernas atrás da cabeça. Todo mundo fica muito surpreso quando eu falo isso, porque é estranho alguém falar e colocar também as duas pernas atrás da cabeça do nada, né? Mas eu coloco. Você aprendeu por causa do iCarly, não foi? Eu acho que foi. O meu próximo fato tem a ver com natação. Primeiro eu vou esclarecer que nós três a gente fez natação sempre, assim, desde pequena, mas a gente ficou parada por muitos anos. E assim, eu dou pro gasto, sabe? Eu fui pra algumas competições com a minha atlética que não eram tão difíceis assim, sabe? Eu já ganhei uma medalha de terceiro lugar no revezamento, né? A gente ganhou. Ganhei algumas provas individuais também num outro campeonato. E daí eu sempre ia, né? Porque eu falei, eu dou pro gasto. Mas muitas atléticas também mandam gente que só dá pro gasto, então às vezes eu consigo ganhar alguma coisa. Eis que resolveram me mandar pros Jogos Abertos da UFGD. Cheguei lá achando que seria como qualquer outro campeonato atleticano, que as pessoas não saberiam nadar muito bem, nossa, que eu daria pro gasto. O que aconteceu? Eu cheguei lá, o pessoal da engenharia nadava campeonato brasileiro, o pessoal de letras também. Tudo federado? Não sei. O que eu sei é, todos eles treinavam muito, treinam muito. O que aconteceu? Eu nadei duas provas, eu cheguei em último nas duas. Gente, foi muito vergonhoso. Nossa. O menino que foi da nossa atlética, que foi dirigindo, ele ganhou, ele só nadou uma prova e ganhou o primeiro lugar, né? Daí na hora que eu nadei a primeira, eu cheguei em último. Ele, não, acontece, acontece. Eu, ah, e alguém tem que chegar em último, né? É, e fui eu, duas vezes. O meu último fato é um fato, assim, que eu gosto, porque é uma coisa que me lembra uma época muito boa e que também é curioso, porque não é todo mundo que sabe. Mas eu já tive cabelo azul, mas azul, gente. Azulão. Azul com força, azul, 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 azul. Tem algum vídeo no canal seu com cabelo azul? Tem. E, inclusive, quem pintou foi a Bela. E a Carol foi a ajudante. Uhul! Ficou horrível. Ah, eu gostava. Quando eu passei na faculdade, era tradição. Todos os bichetes lá da MB pintavam o cabelo de azul. Os meninos faziam moicano azul e as meninas pintavam as pontas de azul. E eu tava meio loira. Não, tava bem loira, né? Bem loira. Tipo, quase branca. Então, o azul pegou com muita força. Aí teve uma época que, logo em seguida, assim, eu fui pra praia, era tonalizante, né? Desbotou muito, aí ficou muito feio. Ficou tipo um cinza, assim. Muito feio, muito feio. Aí, quando ele tava quase saindo, a gente ainda tinha que estar com o cabelo azul. O que que eu pensei? Tive a brilhante ideia de passar a grifa texto. Pois bem, vai eu e minha irmã Júlia aqui, ó, no grifa texto. Grifa texto. No dia ficou perfeito, incrível. Todo mundo falou pra mim que saía o grifa texto. Gente, eu acho que até saía, mas meu cabelo tava tão descolorido que aquele negócio impregnou no meu cabelo. Eu passava todo dia aquele shampoo anti-resíduo, lavava, assim, passei detergente, vinagre, tudo que o povo falava pra eu passar no cabelo, eu passava e não saiu. Só saiu quando eu cortei o cabelo. O meu último fato é uma coisa, assim, mais aleatória. A minha melhor amiga também chama Isabela, só que ela é Isabela com Z e eu sou Isabela com S. E é muito engraçado porque todo mundo conhece a gente como a Isa e a Bela. E aí quando quer chamar as duas, fala Isabela, aí a gente olha. Ao mesmo tempo que nós duas somos Isabela, eu sou alta e ela é mais baixa. E aí, no começo da faculdade, eu tinha cabelo comprido e ela tinha cabelo curto. Ela é morena e eu era loira, né? Agora sou morena também. E ao mesmo tempo que a gente é tão diferente, tem muita gente que fala que a gente é parecida.
E aí a gente não entende, mas é muito legal, a gente tá sempre junta. São as Isabelas. E o meu último fato também, de novo, vou falar da Dinamarca. É, lá na Dinamarca, gente, quando é aniversário da pessoa, é uma tradição que a pessoa leve um bolo pra escola pra oferecer pra todo mundo. E daí cada um pega um pedaço, nunca vi sobrar. E daí, até o dia do meu aniversário, eu tentei fazer um bolo de cenoura, não sei o que eu fiz de errado, que ele ficou todo grudento, a massa, sabe? Quando Embatumou, ficou babada, sabe? Tipo aquela baba, assim. Mas eu juro que tava gostoso, gente, juro por Deus que tava gostoso. E daí, o que aconteceu? Ninguém comeu, gente. Quase ninguém comeu. Ai, mas nem por dó, mano. Sei lá, algumas pessoas pegaram de vergonha. Mas sobrou um monte. No final de contas, comemos eu e uma amiga americana, a Grace, de colher, assim, direto da... Ai, mano, que susto. Você é um morcegão, né? Ai! Que susto! Eu achei que ele ia estar aqui. Ele tá passando muito perto. Eu achei que ele ia estar aqui. Tipo, alguém fez esse momento registrado em vídeo, velho. Mas enfim, Carol. Enfim, terminando a história, comemos eu e ela em duas só de colher, porque quase ninguém pegou meu bolo. Ela deve ter comido por dó, né? Não sei, tava gostoso. Então esses foram os nossos fatos, acontecimentos ou curiosidades meio diferentes aí pra vocês que a gente conseguiu pensar. Se vocês gostaram, deixa um like, se inscreve no canal, comenta o que vocês acharam e ativa o sininho para receber as notificações. E segue a gente no Instagram, no TikTok e no Kuai. @tri.marangoni.